agora não está bebendo. Não estou por goza de liberdade que assina tanto nossa sentir falta de dia. Não estou por baile trabalho, não estou por baile e fiesta, e mais importante, não estou por topa família, amigo e colega, para conversar e divertir de hora na lata de anoche. Pero ainda tem algum grupo de comunidade que te queda vulnerável. Pensei, nós te pedi abo para ter consideração que estão com si mestre de tique mais proteção. Corda a abamão, tenha distância e cuida de nós grandes. Se abo a vacunar ou não, tenha nós grandes em consideração. Sigue cuida e vacunar.